Você não possui nada, você não perde nada. Se você comprar um terreno ou uma casa, você apenas pagou o aluguel pelos anos restantes que tem aqui na Terra. Nenhum deles pertence a você. Porque no fim das contas, tudo o que a gente tem aqui é emprestado. A vida é um sopro. E tudo aquilo que a gente passa anos tentando acumular, um dia fica pra trás. A gente se apega demais às coisas materiais, como se elas fossem durar pra sempre. Mas basta um segundo, uma reviravolta e tudo muda. Aquela casa dos sonhos, aquele carro que você batalhou tanto pra comprar, aquele dinheiro guardado, tudo pode sumir. E aí você percebe que o que realmente tem valor não pode ser comprado. Tempo, saúde, paz, amor verdadeiro.